pescoço de cabeça para 3 ocupantes do veículo. Cinto de 3 pontas, como vocês podem ver aí no vídeo. Tem um apoio de braço aqui para os ocupantes. Porta-objeto aqui também. Parte da frente aí do veículo aí. O carro tem ar digital. Freio a disco, sistema ABS. Piloto automático. Retrovisor fotocrômico. Isso aí eu vou falar no próximo vídeo para vocês verem os detalhes do veículo. Fez os vidros subirem automático. Isso aí, pessoal. Até o nosso próximo vídeo.